A jornada de uma mente, um corpo e uma alma. Brota da terra uma nova alma destinada a voar entre as árvores, dançar com o vento e se afundar nos rios. Ela tinha ânsia de viver, ânsia de se conectar, ânsia de se movimentar e, acima de tudo, se encontrar. A alma, junto com sua mente e corpo, responde ao chamado ardente e se desprende de firmes amarras invisíveis, cruzando estradas selvagens e solitárias forjadas com melancolia e euforia. Ela caminha serenamente, beirando a loucura e a iluminação, adentrando cada vez mais em sua busca pela liberdade, se entrelaçando na natureza selvagem. O corpo perece, a mente transmuta e a alma transcende. Deitada em seu túmulo, olhando para os singelos raios de sol que se chocam contra o gelo e trazem à tona a água, ela sorri. Um corpo amaciado, nada mais do que um saco de ossos em decomposição, um produto da desinformação e imprudência, carregando um sorriso delirante durante sua queda. Aquele típico sorriso agridoce, porque, naquele momento, a morte a abraça brutalmente, mas antes dela veio a vida, e apesar de trágica, houve vida. Enlouquecedora, rebelde, egoísta, breve, melancólica, tudo isso, mas ainda assim vida. Uma que ecoa por todas as estradas, atravessa oceanos e atinge outras almas. Uma vida compartilhada, tornando, dessa forma, os pequenos momentos de felicidade que a permearam reais.